topo do Brasil Central, um lugar mágico. Seja pela natureza deslumbrante do Cerrado com seus rios e cachoeiras, seja pelo poder místico que muitos atribuem à região. A Chapada dos Veadeiros, em Goiás, é cortada pelo paralelo 14, uma linha imaginária de latitude que também atravessa o Machu Picchu, no Peru. Dizem que a visita de extraterrestres é comum, mas são os seres desse planeta que travam uma batalha pela sobrevivência. É o caso do pato mergulhão, uma das aves mais ameaçadas do mundo. Ele só vive em rios de água limpa e cristalina, onde consegue mergulhar para pegar peixinhos. A gente não tem registro de ave empoleirada em árvore, podemos dizer. Não existe nenhum registro. E aqui no Brasil, pelo menos, né? E não tem registro também em águas paradas, águas de lagoas e lagos. É só em rios mesmo. Atualmente só existem 3 populações conhecidas: no Jalapão, Tocantins, na Serra da Canastra, em Minas Gerais, e aqui na Chapada dos Veadeiros, onde 70 patos estão espalhados por uma área de 1 milhão de hectares e 16 rios. O biólogo Fernando Previdente, coordenador de campo do projeto Pato Mergulhão da Chapada, percorre a imensidão do cerrado em busca da raridade. Acompanhamos ele no Parque Estadual Águas do Paraíso. A gente saiu de uma altitude de 1.000 metros, vamos descer 100 até o Rio dos Couros. Uma descidinha íngreme, exige um pouco de esforço da equipe, mas vamos que vamos. O trabalho é árduo, mas com cada recompensa. Olha essa cachoeira! Que coisa linda! Meu Deus, olha a altura dessa queda. Qual que é a altura dessa aqui? Aqui, Marcelo, tem mais ou menos 50 metros. Aí atrás tem mais, né? Que vai totalizar quase uns 100 metros. Aqui é o complexo de cataratas dos rios dos Couros. E aí também é onde habita o pato mergulhão. O Rio dos Couros atravessa quase toda a Chapada. Esse nome é uma marca do tempo em que a região vivia da exploração predatória da fauna selvagem. Então esse nome composto, o primeiro Chapada, explica o relevo, né, a geografia altiplana, né, acima de 1000 de altitude, e planos, platôs. E dos veadeiros é a homenagem aos cães que eram treinados para caçar o veado na época. Que o couro do veado era muito valorizado para o mercado externo. E o Rio dos Couros era usado como meio de transporte desses couros. Então o couro era secado aqui, né? Ele era esticado e seco à beira do rio e depois transportado por via aquática, né? Até a foz do outro rio e de lá por estrada seguia para a capital. A história às vezes é árida e torta, como os caminhos da Chapada. A caminhada no Cerrado nem sempre é fácil. A gente sobe, desce morro, tem muita pedra, é muito quente. Mas aí, quando a gente chega num lugar assim, esquece toda a dificuldade. Olha que maravilha! Isso aqui é um remédio para curar o cansaço da expedição. Acho que um mergulho aqui vai ser irresistível. O Parque Águas do Paraíso é a mais nova área de proteção de Goiás. As terras foram desapropriadas pelo Estado, mas os primeiros moradores puderam permanecer. E aqui oferecem ao turista todo o sabor da hospitalidade.
A visita é rápida. Fernando tem a missão de localizar os casais de patos mergulhões e um ninho. Uma equipe do Plano de Ação Nacional para a Salvação da Espécie está para chegar à Chapada. Eles precisam coletar ovos para levar ao criadouro, onde uma população de cativeiro está sendo formada. O esforço leva a marca da Blue Stone, uma indústria de Saltinho, interior de São Paulo, com mais de 20 anos de experiência no mercado de metais e patrocinadora de muitas iniciativas para proteger a natureza. Seguimos então para o Parque Nacional da Chapada dos Veadeiros, por onde também passa o Rio dos Couros. Se o pato mergulhão é um animal que só vive no rio, não tem outro jeito que não seja pelo rio para encontrar essa espécie. As águas rasas e às vezes agitadas exigem uma embarcação especial. Um caiaque inflável, que também tem a vantagem de ser transportado facilmente e o principal, não faz barulho e nem polui. A procura pelo pato depende de sorte e braço forte. Hoje em dia a busca ativa é no olho, andando muitos quilômetros de rio. Você sabe que eu já percorri mais de 1.500 quilômetros de rio em 2 anos. Para descobrir 33 patos. E aí hoje houve um incremento agora de mais rios, né, que totalizaram 16 rios, mais quilômetros, né, mais esforço amostral. E um incremento aí de mais 30 talvez. Para o atleta da conservação, o troféu é encontrar o bicho e localizar o ninho. Mas aqui no Parque Nacional não vimos nenhum pato. Partimos então para outra missão. De Alto Paraíso de Goiás, o portal da Chapada dos Veadeiros, rumo ao interior. De cada 10 patos mergulhões aqui na Chapada dos Veadeiros, 9 estão fora de áreas protegidas, em territórios indígenas, quilombolas, fazendas. Por isso é muito importante que as pessoas que moram nessas regiões ajudem a identificar e proteger a espécie. Então o pessoal do projeto Pato Mergulhão percorre a comunidade levando a consciência. Agora, por exemplo, eles estão batendo um papo com alunos dessa escola que fica a 50 minutos de Alto Paraíso. Aqui estudam 170 crianças. Onde você ouviu falar sobre o pato? Na internet, o que você ouviu falar? Eu vi ele lá na Cachoeira dos Couros, lá perto do Ezusa, lá onde eu moro. Se ele está no lugar é porque a água é cristalina, é limpa, é uma água pura. E a gente está poluindo os rios. E a gente está poluindo e ele está... Então, além da gente está acabando com ele, em si já, não matando ele, tá acabando com o habitat dele. Então daqui a pouco vai ter pato mergulhão, mas não vai ter o habitat deles. Com o apoio da empresa Blue Stone, o projeto confeccionou esse material de divulgação para estudantes e professores. E assim se planta a semente da conservação. Muito bem, quer dizer que vocês vão ajudar agora o pessoal a proteger esse pato aí? Sim. É fundamental, porque eles têm que se apropriar dessa informação, que o pato vive no território deles. E assim também trazer como a simbologia do embaixador das águas, que foi designado em 2018, né, pelo Ministério do Meio Ambiente. Tendo o pato mergulhão, o ambiente está em bom estado de conservação. O ambiente em bom estado de conservação, a gente tem uma qualidade de água que é viável para a sobrevivência do humano também. Então essas comunidades têm que se apropriar dessas informações. A preocupação com o meio ambiente está no DNA da Blue Stone. Ela recicla resíduos industriais que podem contaminar a natureza e patrocina várias iniciativas de conservação Brasil afora. É parceira do projeto Pato Mergulhão no seu maior desafio: evitar que a espécie desapareça. Esse é um projeto muito importante para a gente está trabalhando nele há muito tempo, né? Há anos de trabalho, é um projeto que ganhou muitas premiações, tanto aqui quanto lá fora. É um projeto muito emocionante, porque de fato é uma ave que está para ser extinta do meio ambiente e a gente tem a possibilidade de estar conseguindo salvar essa espécie. Então é muito emocionante e gratificante para a gente. É impossível fazer conservação sem apoio. Esses projetos demandam um grande investimento. E hoje a gente tem o apoio da Blue Stone,
que vem investindo nesse projeto de conservação da biodiversidade, principalmente do pato mergulhão, que ele já vem nos apoiando ao longo do tempo. Sem esse apoio, a gente não estaria aqui.